sol e chuva, você sonhava que ia ser melhor depois. Você queria ser o grande herói das estradas, tudo que você queria ser. Sei um segredo. Você tem medo. Só pensa agora em voltar. Não fala mais na bota e do anel de Zapata. Tudo que você devia ser. Sem medo. Não se lembra mais de mim. Você não quis deixar que eu falasse de tudo. Tudo que você podia ser. Na estrada. Há sol e chuva na sua estrada. Mas não importa. Não faz mal. Você ainda pensa e é melhor do que nada. Tudo que você consegue ser ou nada. Não importa. Não faz mal. Você ainda pensa e é melhor do que nada. Tudo que você consegue ser ou nada. Tudo que você podia ser. Composição de Lu Borges e Márcio Borges. Para quem ainda não sabe, Salomão Borges Filho, mais conhecido como Lu Borges, é um cantor e compositor brasileiro. Foi um dos fundadores do Clube da Esquina, grupo de artistas mineiros que marcou presença na música popular brasileira nas décadas de 1970 e 1980. Nasceu no dia 10 de janeiro de 1952, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Márcio Hilton Fragoso Borges é um letrista brasileiro, também integrante do coletivo de artistas conhecido como Clube da Esquina. É coautor de várias composições célebres em parceria com Milton Nascimento e com seu irmão, Lu Borges. Nasceu no dia 31 de janeiro de 1946, em Belo Horizonte, Minas Gerais. Com sol e chuva, você sonhava que ia ser melhor depois. Você queria ser o grande herói das estradas. Tudo que você queria ser. Sei um segredo. Você tem medo. Só pensa agora em voltar, não falar mais da bota e do anel de Zapata. Tudo que você devia ser, sem medo. Não se lembra mais de mim, você não quis deixar que eu falasse de tudo. Tudo que você podia ser. Na estrada, sol e chuva, na sua estrada. Mas não importa, não faz mal, você ainda pensa e é melhor do que nada. Tudo que você consegue ser. Ou nada, não importa, não faz mal, você ainda pensa e é melhor do que nada, tudo que você consegue ser. Ou nada. Também gosta dessa canção? Então curta, comente, compartilhe, se inscreva neste canal Jorge Lula Barreto e ative o sininho para receber as notificações. 2 vídeos novos, curtos, todos os dias.
um pela manhã e outro à tarde. Uma live semanal, todas as quintas-feiras, das 19 às 20 horas. Seja membro ou membra do nosso canal e ajude a espalhar cultura por todos os cantos. Música, literatura, política, espiritualidade, humor, amor, teatro, cinema, sexualidade. Tudo junto e misturado, como a própria vida. Obrigado pela força. Renda básica universal já. O dinheiro não é dos governos, é do povo que paga imposto em tudo que consome.